Salve galera, Douglas Bullet na área com mais um vídeo aí para o canal de Last Day. E galera, estamos aqui para fazer uma invasão de vingança. Porém, eu acabei, tava limpando dados aqui para poder ver a base e estudar para trazer para vocês. E acabei trazendo as coisas aqui na moto, mano. Eu vou morrer aqui na invasão, tudo bem? Para poder levar esses itens aí não deixar item para trás, né galera? Então eu vou mostrar aqui o caminho para a gente poder estar chegando nos melhores baús. Aqui 4 quebra, tá galera? Ó, 1, 2, 3, 4. 4 quebrou a base, tá? Faz menos barulho do que se você fosse quebrar uma dessa. Eu acho que é 9 de barulho que essa daqui faz. Beleza? Então, os baús aqui que eu vou abrir vai ser esse aqui, ó. Pegar esse. Tá. Pouco barulho a gente tá fazendo. Sucesso. Aí eu vou pegar esses itens aqui. E eu vou levar lá pra moto. Eu vou pegar esses itens aqui, beleza? E é o seguinte, eu vou quebrar esse baú aqui também, mas antes eu vou quebrar esta parede aqui, ó, pra bugar os zumbis aqui, beleza? Ó, 4 quebrou, sucesso. Aqui também esse baú eu não vou abrir, tá, galera? Mas eu vou quebrar esta parede, ó. Vocês vão ver, aqui é 6, tá? 6 quebra ela. Olha lá, ela faz muito mais barulho. Os zumbis, eles bugaram. Então, vou fazer o seguinte. Deixa eu arrastar eles pra cá. Eu vou precisar deixar um vivo. Eu acho que eu já vou morrer aqui. Porque eu não sei onde vai ter espinho, hein, galera. Eu já vou morrer já nessa invasão aqui. Pra eu poder já levar aqueles itens lá pra base, hein. Pera aí que tem mais um zumbi vindo ali. Então, eu vou morrer pra ele. Mais um pouco de energia. Beleza, o cachorro vai tirando. Não mata não, mano. Deixa ele me matar primeiro. Beleza, quase que o cachorro mata ali, hein, pra eu poder levar aqueles itens que tá na moto. Eu vou voltar aqui com vocês já nesta base, tá galera? Porque foi um erro meu lá, desculpa aí galera. Tamo junto, vou lá guardar os itens. Voltamos aqui na base, galera. Já fui lá guardar os itens. E foi muito bom isso ter acontecido, tá, galera? Pra se caso isto acontecer com você, você já saber aí o que você tem que fazer, tudo bem? Então, show de bola. Deixa eu já pegar os itens. Eles ficarão aqui dentro, né? Então, já fui lá guardar os itens. E, galera, ressaltando, você só pode morrer uma vez na invasão, beleza? Você não pode pegar nenhum item das mensagens. Beleza? E você também não pode ter saído e entrado na base. Beleza? Porque senão isso vai dar autosave e vai dar erro, tá, galera? A base vai sumir. Então, é o seguinte. Eu vou mostrar aqui o melhor caminho para vocês. Tem baús aqui, tá? Do outro lado tem baús para... Eu acho que tem baús para lá também. Mas os melhores vai ser este que eu vou abrir aqui. Eu mostro o caminho para vocês. Aí vocês decidam se vocês querem seguir este caminho, tudo bem? Então vamos fazer o seguinte, já vou abrir este daqui. A base ela não é lá tão boa, tá galera? Mas teve itens aí muito bons, né? Gasolina e tudo mais. Então deixa eu já colocar aqui. E comida lá pros dogs, eu vou fazer um vídeo. Aqui, ó, bastante coisa de ataduras, tá? Abrindo lá os cachorros, tá? Pra ver se a gente consegue umas habilidades boas lá neles. Então é o seguinte, eu vou levar essas coisas tudo. Vamos ver se vai dar pra levar, né? Qualquer coisa eu saio da base, eu não vou fazer atadura aqui dentro da base. Porque faz barulho, né? Então, deixa eu já guardar esses itens aqui na moto, agora já tem espaço. Comentem se já aconteceu isso com vocês, tá galera? De vocês... Vou colocar aqui... De vocês esquecerem aí. No meu caso, eu acabei limpando dados pra ver a base, né? Vai ser esses itens aqui, hein? Vou colocar essas coisas na moto. Qualquer coisa a gente troca. Beleza. De esquecer esses itens assim na base, né, galera? Trazer as coisas e acabar atrapalhando aí. Se caso acontecer aí agora, futuramente, você já vai saber aí
o que tem que fazer, né, mano? Sucesso. Então, esses itens aqui eu não vou levar, não. Deixa aqui por enquanto. Quebrar esse outro baú aqui. Opa. É, não veio zumbi, tranquilo. Vou pegar essas madeiras. Vou colocar essas coisas aqui pra trás. Não, não quero. Vai itens de farm mesmo, beleza? Aqui. Opa, tem ferro aqui. E é o seguinte, este baú aqui também. Aí já veio mais zumbis. Deixa eu colocar já essas coisas pra cá. Ó, tá um lag danado, mas de boa. Deixa eu arrastar os zumbis aqui tudo pra parede. Beleza, deixa eu já dar uma ajuda aqui pro cachorro. Olha lá. Nossa, tá vindo mais zumbis, nossa, mano. Deixa eu encostar aqui. Já era, mano. A Agatha ali tá metendo os dentão nos zumbis ali, hein, mano. Eita, pega. Os zumbis tá dando soco simultâneo, tudo junto. Pronto. Já era eliminada. A Agatha nem cansou, hein, mano. Sucesso, então. Então deixa eu já pegar esses itens que tem aqui. É, eu vou fazer o seguinte. Deixa eu colocar mais umas coisas aqui na moto. Beleza, só isso daqui. É, mano, bastante itens de farm, né? Então, é, para eu poder levar mais coisas, eu vou sair da base. Vou fazer essas ataduras que faz menos barulho, eu acho, hein? Deixa eu sair aqui da base. Beleza, então. Saí aqui da base. Vou fazer algumas ataduras agora. Liberar mais espaço. É, digamos que não veio, assim, os kits médicos, né? Mas veio bastante fibra pra gente poder estar fazendo ataduras, né? Vou ver quantas ataduras vai dar. Deu bastante, creio eu. É pra ajudar aí, hein, mano? Olha lá, 16 juntando com essa daqui, ó. Muito bom. É, e liberou muito espaço mesmo, hein? Então deixa eu entrar aqui na base aqui pra pegar mais itens, hein? Beleza, voltamos aqui. Os itens que tem na moto são esses. Vamos ver se tem mais alguma coisa, que não tem nada, né? Só tem a garrafinha que eu coloquei, vamos ver. Vou abrir mais um baú ali. Só dar primeiro um check-up aqui nos que eu acredito que não ficou nada pra trás. É, não digamos assim interessante, né? Deixa eu comer aqui pra sair da base satisfeito, né, galera? E é o seguinte, hein? Vamos levar esse daqui. Sendo que... É, vamos colocar esses itens tudo no inventário. Eu vou abrir só mais um baú, que é esse. É esse daqui. Não, é esse daqui. É esse daqui. Esqueci qual foi o baú agora. Esses itens aqui eu não vou levar nada, né, galera? Tipo... Ah, não, bate ali não, caramba. Beleza, sucesso. Aqui também não tem nada. Agora eu tô em dúvida de qual baú que é, hein. Tomara que seja esse. Não, não é esse. Nossa, galera, não é esse baú. Se vir zumbi, mano, é só ficar aqui dentro, aqui não tem problema. É, não veio zumbi, então tá bom. É este baú aqui. Então, é o seguinte. Um bilhete vermelho. Eu vou levar essas pilhas aqui, mano. Vou levar essas pilhas. Deixar essas tábuas pra trás. Acho que é isso, tá, galera? Porque o de restante eu tenho bastante lá na base. Pendrive, mano. Deixa eu dar uma olhada aqui no pendrive. Eu vou trocar aqui um pendrive aqui. Vou pegar esse relógio aqui e vou trocar essa madeira aqui por esses itens aqui. Beleza, galera? Então foi essa aqui a invasão. É... Não vou abrir mais nenhum outros baús. Não tem itens tão interessantes assim, tá, galera? Na descrição do vídeo aí vai ter o link aí com a playlist de dicas aí de invasões, tá, galera? Que você precisa tá sabendo aí de como você poder ver os itens da base, limpando dados aí, como que você apaga. Mano, tem tudo certinho aí. É, são 3 vídeos, tá? Numa minissérie e tudo salva na playlist para você poder estar acompanhando aí e sendo bom invasor, tá, galera? Comentem o que vocês acharam dessa invasão. Eu achei tipo uma farm, né? Veio itens aí para o cachorro, né? Comida bastante
farm aí, pelo menos ver gasolina também, alguns itens aí que a gente encontra pelo mapa, comida e tudo mais, tá, galera? Então, um grande abraço, te espero aí no próximo vídeo. Fui!